Do avião. Do avião. Do avião. Então ali estão Aeronaves. a aeronave do Santos Dumont, que é muito antigo. Aqui tem mais lá e vai pra cá. Aqui estão as aeronaves também. E lá fora, gente, tem mais aeronaves que foram da guerra. Então vamos pra Espírito. Vamos ver, né? Espírito. Aqui tem essa daqui, ó. Pintura a óleo. Ó, olha que legal. Ó, tá até Pode meter a mão, não. Tem lá fora. Esse aqui que é o plano. Tem lá fora Que conta a história do Campo dos Afonso. Olha lá, ó. a história do Campo dos Afonso. Ih, gente, será que tem algo a ver, né, família Afonso? Vamos lá pro